Essa é uma bomba relógio. Nos próximos 5 minutos eu vou lhe mostrar a importância dessa bomba para eu ter decidido parar de roncar. Olá, meu nome é Marcelo. Neste rápido vídeo eu vou te mostrar como um método simples, natural, transformou a minha vida e fez com que eu parasse de roncar definitivamente. E isso sem precisar passar por nenhuma cirurgia, remédios, ou ainda nenhum tipo de tratamento maluco que muitas das vezes são muito dolorosos e não têm a efetividade.